Ok, okay bem-vindos de volta à nossa terceira sessão de quatro sessões no total. Let's pray before we begin. Oremos antes de iniciar. Father in heaven, thank you for allowing us to come together today. Pai Celeste, muito por aqui mais uma vez. And to use these amazing minds you've given us to reason through this. E que usar que tu nos deste para I pray you would drive the distractions away. And help us to be focused on the material. E -nos a nos neste material. In Jesus' name we pray. Amen. Em nome de Jesus, amen. This particular message is entitled "A Short". American History. Essa mensagem em particular tem como título uh, uma breve história musical americana. We're going to look at what happened in music in America because America's music has influenced the world. A gente vai analisar um pouquinho da música americana porque a música americana tem influenciado sitting world playing American music. Mesmo quando eu estou num aeroporto, no restaurante em qualquer parte do mundo, parece que sempre há música americana sendo tocada. Or music that was heavily influenced by American music. Ou música que foi amplamente influenciada pela a música americana. We're going to jump right into the 1800s in America. Vamos entrar na, nos idos de 1800 nos Estados Unidos. Slaves from Africa were sold to white merchants in North America. Os escravos da África foram vendidos aos mercadores brancos na América do Norte. And they brought with them from Africa their ritualistic religious practices known as voodoo. E eles trouxeram consigo da África suas práticas religiosas ritualísticas conhecidas como voodoo. And Voodoo is heavily wrapped around tribal drums. Realize we're going to talk specifically about the African tribal music as it influenced American music. Vamos falar da tribal e como ela a However, Africa is not the only place where ritualistic tribal drumming is used. It's used. All around the world mas na verdade a áfrica não é o único lugar no mundo onde esses tambores são tocados de maneira ritualística and everywhere you go in every culture there go are... ahead go ahead. everywhere you go in every culture there is a, a god. em todas as partes do mundo que nós vamos há um grupo focado em Deus e outro focado em Satanás. and O que a gente pode dizer em suma é que há raízes pagãs aqui e há raízes do nosso Criador. And the two are always typically at odds. E essas, esses dois grupos estão sempre em conflito. Until in the 1800 the together. Até que nos anos 1800 os americanos mesclaram, combinaram esses dois. John H Steele, Steel, em seu livro Ele escreve sobre o que acontece nesses cultos The follower of voodoo seeks to incorporate a loa or a lesser god into himself. O seguidor do voodoo busca incorporar um loa, que é um deus inferior, em si mesmo. Is there such a thing as a lesser god? Existe tal coisa como um deus inferior? No, there are hmm. fallen angels or demons. São anjos caídos ou demônios. So what they're looking for is to become possessed by a demon. And they do this by writhing and leaping through a dance while drums bang out complex rhythms. E eles fazem isso saculejando, saltando, numa dança enquanto os tambores são tocados em ritmos complexos. When just the right rhythm is found for an individual loa, the Co dancer takes it up And the demon enters his soul. Quando o ritmo correto é encontrado para um, um deus inferior específico, esse dançarino o toma para si e esse, esse deus inferior entra na sua alma. The religion is strictly Dionysian, or that means sensual. A religião é estritamente dionisiana, ou seja, sensual. There are three elements that you will always find in pagan religious worship service Há três elementos que sempre encontramos nesses serviços, nesses cultos religiosos pagãos. Sexual interaction? Interação sexual. Mind altering drugs? Ah, drogas que alteram a nossa mente. Hypnotic music? E música estes são os mesmos três elementos que encontramos na música contemporânea. Na verdade, foi o slogan que a indústria do rock adotou. Sex, drugs and rock and roll. Sexo, drogas e rock and roll. The same thing. É a mesma coisa. Richard Hodges continues and teaches us o Richard continua nos ensinando The drum, drummers often shuffle their feet or sway their bodies in dance-like motions to assist them in maintaining contact with the main beat. Uh, diz que os que tocam tambores geralmente uh, balançam seus pés ou uh, se move, movem seus corpos numa dança com movimentos para auxiliá-los a manter contato com se a par do ritmo principal. When the music is especialmente quando o ritmo quando a música é sincopada all e quase toda ela é sincopada so talk for a Então for vamos falar um pouquinho mais de síncope for non can be a bit para quem não é músico talvez a síncope seja algo confuso so i'm going examples of syncopation eu vou dar alguns exemplos orais de síncope In music, we have what's called a time signature. Na música a gente tem a assinatura, como é o compasso, né? And basically what this says it's a fraction. É uma fração. It's telling us how many beats and what counts they get within a measure. And a measure is just a period of time. Diz quantos tempos, quantas batidas a gente vai ter por compasso. So, four four time, então

The accent falls on the one. One, two, three, four. Two, two. O three, tempo forte four. recai sobre um. Um, dois, três, quatro. Jesus loves me, this I know, for the Bible tells me that's four-four four time. Dizer? There's nothing Cristo wrong. Cristo tem amor okay. <laughs> por mim, <laughs> Com eu tenho assim. Por Excellent. Translate that. <laughs> Excelente. <É legal>. excelência. <laughs> so, in 4-4 time, even if you were to play a drum, without syncopation, sem there's no evidence that playing a drum or tapping your foot on four, 4 time is a problem for your body or your mind. Não há nenhuma comprovação científica que o tempo quatro por quatro, se você está seguindo o ritmo, vai causar algum problema para sua mente. We'll look at tomorrow instruments in the Bible. Amanhã a gente vai analisar alguns instrumentos da Bíblia. And God's people had drums. E o povo de Deus tinha tambores. But they didn't play the way today. Mas não tocavam do modo como as pessoas tocam hoje em dia. Hipnotizando a mente e estimulando as paixões inferiores. Did, Os pagãos faziam isso, mas não o povo de Deus. Amen? Amém? Amém? Então, eu poderia também colocar um acento no "um". And on the third count. Eu também posso botar o tempo forte no primeiro e no terceiro tempo. Maybe like a child would sing the song. Como uma criança cantaria. Jesus loves me, this I know, for pois the é. Bible tells. That's one and three. Um e três. Cristo me ama. Hum, hum, hum. Esqueci, a, esqueci a letra. Como é a letra? Cristo tem amor por mim. Cristo tem amor por mim. Again, it's almost more of a march, right? Quase, quase como uma marcha, ah, quase. Yeah. So now, all while I will do is I will take in the four-four time. No tempo 4x4 aqui. What I'm going to do is move the accent from the one to the two. Eu vou tirar o tempo forte do primeiro para o segundo. Olha o que acontece. Putting the accent where it would not normally land. A syncopia, colocar o tempo forte onde geralmente não seria. It changes the music completely. E altera a música por completo. Jesus loves me, this I know. Oh, for the Bible. Cristo me ama, diva. Tan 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 Ele faz, ele faz o rap melhor do que. Or I'll move it to the three, where it should go on the one in four-four. Jesus loves me, this I know, oh, for the Bible tells me, it changes, now, I'm also accenting it differently, but it changes the music. Quando a gente muda para o terceiro tempo, também acontece, vocês <laughs> estão esperando que eu faça, mas entenderam, they are expecting me to do, but I they know. got it already. Yeah, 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 I, I agree, or you can put it on the four, Jesus loves me, tempo. this I know, oh, for the Bible tells me, so, oh, so. You're changing things. Então, aqui a gente está alterando as coisas. Não há um problema se você muda uma vez aqui ou ali. It's quando a música toda é tch, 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 aí tem um problema. So, the other thing we can do is what's called a breakbeat. A gente também tem uma batida do break. To where, where there should be a count, we take the count away. Onde deveria haver uma batida, a gente remove. Jesus, me, this, I, oh, for the, tells me so. Oh, we can change it by <laughs> taking it out. Now, do that one. <laughs> Cristo, <laughs> my, I can do that one. Yeah, it's okay, it's okay. It's all right. So, the, uh, I practiced, so that's okay. I yeah, know. Yeah, yeah. All right. So, that's syncopation when you're moving around the accent where it wouldn't normally go essa síncope quando a gente tira o tempo forte onde normalmente ele seria during these rituals that still take place in the congo and yorubaland durante esses rituais que ainda acontecem no congo e em yorubaland listen to this the multiple layers the multiple rhythmic drumming are considered the primary source of occult power. Esses tambores múltiplos rítmicos são considerados a fonte primária do poder da força oculta. The different rhythms are what put us in that hypnotic trance or put us in the alpha mode. Os diferentes rítmicos é o que nos coloca num trance hipnótico ou num estado de alfa. Where now we are open to receive even demonic possession. onde agora nós estamos abertos para receber até mesmo a possessão demoníaca. So we're to some samples. Vamos ouvir aqui algumas amostras de voodoo. São bem curtinhas e ninguém vai ficar possuído aqui. But I, I seja Deus want por isso. I want you to listen to the different layers that are in the drumming. Eu quero que vocês escutem as diferentes camadas dos tambores. The syncopation. As syncopes. And it goes from an older version to a more modern version. E vai de um vudu mais antigo até mais moderno. <laughs> Listen to all these different layers. We're going to come back to this one. Here's more modern. <sighs> All these different layers <sighs> crossing, intersecting, working with each other. se cruzando, operando umas juntas com as outras. Muita síncope. And it impacts the Isso impacta o lobo frontal. It puts us alpha state. Nos coloca num estado alfa. It agitates the two hemispheres of the brain. Agita os dois hemisférios do cérebro. Releases the hormones like morphine. Libera hormônios como à morfina. E aumenta a excitação sexual. A few. Só para citar alguns, algumas But coisas. What I want you to understand this is not just a, um, an African thing. This is a worldwide thing. Mas eu queria que vocês entendessem que isso não se trata somente de uma coisa africana. Isso acontece no mundo inteiro. Scotland. Escócia. Russia. Rússia. Japan. Japão. India. India. They all have the same elements. They just sound a little different. Todos têm os mesmos elementos, só soa um pouco diferente. And then Africa. E África. So this is a worldwide phenomenon. Esse é um fenômeno mundial. Because when que quando nós saímos da Torre de Babel e Deus nos dispersou pelo mundo, there were those who the Creator God and were careful to worship their, their God with proper havia aqueles que adoravam o Deus verdadeiro e tinham cuidado em adorá-lo com a música de there were also those who were worshiping pagan gods and took their music. Mas também havia aqueles que adoravam os seus deuses pagãos e levou sua música. É por isso que a bela música cristã soa semelhante em todas as partes do mundo. E porque a música pagã também soa semelhante It em todas as partes do mundo. Porque tem as mesmas origens. Back in time, Michael Venture, in his book, writes. Michael Venture, em seu livro, ele escreve o seguinte: to peoples, is seen as a celebration. Para povos tribais, a adoração religiosa é vista como uma celebração corpórea. É por isso que o ritmo ou a batida na sua música de adoração é tão acentuada. O objetivo das religiões africanas é experimentar com seus corpos o crossroads do físico. And the spiritual worlds. o objetivo das religiões africanas é experimentar com seus corpos a a encruzilhada entre o mundo físico e espiritual con no Congo Square lá no, em nova Orleans, nos estados unidos. Em 1817, no coração de Nova Orleans, uh, esse local se tornou uh, o local de reunião dos escravos. Foi aqui que a música tribal africana passou por uma interessante metamorfose. Eventualmente, eles Came up with a new instrument. Por fim, inventaram um novo instrumento. It was called the contraption set. Uh, conhecido como o, o conjunto o contra, con, con, contraption. contraption contração, contraption. And then it became known as the trap set. E aí ficou conhecido como trap set, que é a bateria. Modern day we call it the drum set, que a gente conhece hoje em dia como bateria. So what happened was they figured out how to make the, this african tribal ceremony look less tribal o que eles fizeram foi eles chegaram à conclusão que eles podiam tornar essa cerimônia tribal africana menos tribal and by one person now sitting on a seat he could use sticks and his all, all four limbs E o que antes era preciso de toda uma tribo para tocar Agora uma pessoa sentada com duas baquetinhas na mão usando os quatro membros Podia fazer o que toda uma tribo faria Então já não parecia mais tão tribal agora Nonetheless, No entanto, os elementos espirituais Were still present. Ainda estavam presentes. The hypnotic effects were still present. Os efeitos hipnóticos ainda eram presentes. The to demon for was still present. As tentativas de uh, invocar os demônios And ainda eram presentes. E com o tempo o que aconteceu foi uma síntese de bringing together some American music and the African rhythms. Reunindo a música americana e os ritmos africanos. And when we put those together, it created a new music. E quando colocamos essas duas coisas juntas, isso criou uma nova música. We went from blues, do blues to rhythm and blues. Passamos do blues para rhythm and blues. Jazz. Jazz and this eventually gave birth to what was called rock and roll. E por fim, deu luz ao que chamamos de Rock'n'Roll. O problema é que, quando chegou o tempo de haver muitas bandas famosas nos Estados Unidos, as pontas tribais da música foram todas limpadas e você nunca teria percebido que as roots eram do paganismo. Ah, esses, é, essas características tribais pareciam que já tivessem sido atenuadas e a gente não sabia mais que as origens dela eram tribais, one eram pagãs. Um grupo conhecido nos Estados Unidos na época era Bill Haley and the Comets. Um grupo conhecido nos Estados Unidos na época era Bill Haley and the Comets. E os Cometas, Bill Haley e seus Cometas. Obrigado para os cabecinhas brancas aí. Interestingly enough, uh, Louis Torres. Uh, muito interessante que Luis Torres é um presidente de uma das nossas divisões na Igreja Adventista. Used to be a bass player with Bill Haley. Ele costumou, ele era um tocava baixo. When When, uh, Brother Torres heard me preach this message, Quando o irmão Torres me ouviu pregar essa mensagem, ele me convidou a Guam, onde ele mora, and, e disse: Você tem que ensinar essa ilha toda, isso aqui. Ele disse: Christian em razão, porque eu toquei com esse pessoal aqui. Amazing. Muito impressionante. For God to take. luis torres and now he's a president in our conferences that's beautiful to me que deus pegou o luís torres e agora ele é presidente de uma de nossas associações. so they began writing. Hit songs in 1954. então eles começaram a escrever canções de sucesso so, they were a em 1954 então era uma banda de brancos usando essas formas derivadas dos negros e eles agora criaram essa coisa chamada rock and roll and this continued into the 1960s and 70s. e isso continuou na década de 60 e 70 The problem was, o problema era. The music was very fun, a música era muito empolgante. But it was poison. Mas era como um docinho envenenado. E criou um problema na cultura jovem nos Estados Unidos e ao redor do mundo. Porque antes essa música nunca havia sido ouvida em nenhum país And the brains were being impacted like never before. e as mentes seriam impactadas como nunca antes. They were becoming addicted to the music. As pessoas se tornariam cada vez mais viciadas nessa música. E os hormônios sexuais seriam estimulados como nunca antes. E o problema das gravidezes indesejadas explodiu Primarital nos Estados Unidos. Sexo antes do, caja, do casamento começou a acontecer em todas as partes. Eventualmente, os jovens pensavam: "Não nos importamos com o que a mãe e o pai dizem." Por fim, os jovens começaram a dizer: "Não nos importa o que o papai e a mamãe nos diga, o que nossos professores nos digam. We don't care what the says. Não nos importa o que a igreja nos diz. Vamos viver nossa vida do modo como nós queremos viver nossa vida. Amigo, essa é uma filosofia de vida satânica. Cada geração tem sua própria versão desse Toda geração tem tido sua própria versão dessa filosofia satânica. The satanic church teaches, "Do what thou wilt is the whole of the law." A igreja satânica de ensina, faça o que quiseres. Essa é a suma da lei. Whatever you want to do, that's the law. O que quer que você queira fazer, esta é a lei. And it has had every generation do your own thing. Em toda a geração a gente tem ouvido isso. Faça L o que você quer fazer. Live and let live. V é, viva a sua maneira. Uh, YOLO, you only live once. YOLO é você só vive uma vez. Who are you to judge me? Quem é você para me julgar? Every generation has a version of the devil's philosophy. Toda a geração tem a filosof essa filosofia do diabo em versão. I'm, gonna, I'm gonna play a musical clip for you. Eu vou reproduzir aqui um clipe para vocês. And I want you to listen to every single instrument is even being played like it's a E eu quero que vocês vejam que cada instrumento é tocado como um instrumento de percussão. The entire song is rhythm. Toda a música é ritmada. And there is syncopation. E a syncopes. Even the way the guy sings the song, a everything. Até o jeito que o cara canta a música Problem em todas is, as partes. It's fun.

The whole thing is is basically drumming. O tema inteiro é tambores. Even though there was a rhythm guitar. Embora haja uma guitarra rítmica So it doesn't just matter what the instruments are, O não é o instrumento que está ali, mas como o instrumento sendo tocado. não fica ficcionado com a bateria em si. You can play almost every instrument in a syncopated way that can cause Praticamente todo instrumento pode ser tocado com que que cause problemas em você. Faz sentido isso? Okay, good. So what I wanted to do was to illustrate how the old voodoo sounds are really the same as what we hear today O que eu quero ilustrar é como os uh, sons de voodoo do antigo são antigos, são os mesmos que nós temos hoje em dia So you might remember this is a voodoo clip A gente já ouviu esse aqui Listen Um clipe de voodoo I declare to you that that is the same as this Eu declaro para vocês que a, o que acabamos de ouvir é o mesmo deste. The challenge is, o desafio é que, se você não for músico, talvez você não consiga discernir que se trata da mesma coisa. Mas o Senhor me impressionou como ilustrar mas o Senhor me impressionou a como ilustrar isso aqui. Então, numa faixa no meu software, eu coloquei essa música. Right e na faixa de cima, eu coloquei a canção do Voodoo. And I simply lined them up. E eu simplesmente as alinhei. And so, I'm going to play the song, eu vou tocar essa música. When I point, e quando eu apontar, you'll hear the come on top of it. você vai ouvir o Voodoo mm -hmm. é, em, em primeira linha, né? And then you tell me it's not the same. It's the same thing. É a mesma coisa. It's just different instruments. Simplesmente instrumentos diferentes. It sounds more modern. Parece um pouco mais modern. But when you strip it away, it's old pagan Mas tudo se resume a uma adoração pagã. Be careful. Tenhamos cuidado. believe E aí yeah, a gente coloca isso na música cristã? Eu creio que isso é pecado. Let's learn about music. Vamos aprender um pouco sobre música. Music is a mnemonic. Music is mnemonic? It, this uh, music is ah, a, a mnemonic. It's a learning tool. Ah, a música é, um, é uma ferramenta de aprendizagem. In other words, each stands for Ou seja, é um acróstico. Cada letra nos diz alguma coisa. M stands for meaningful, not trivial. OK, vamos tentar aqui, viu? Vai ser difícil. Vamos mudar as letras. Untainted, not worldly. A M, a M quer dizer que ela é significante, ela não é trivial. Spiritual, not carnal. Ela não é manchada, não tem mancha, não é mundana, é espiritual não é carnal. Inspirational, not degrading. Ela inspira e não degrada. Clear, not confused or disguised. E ela é clara, ela não é confusa, ela não está disfarçada. So all the music that we bring into our lives should meet the music test. Toda a música que a gente traz para nossa vida devia cumprir com esses requisitos aqui. For the our music should be meaningful. Para o cristão, a música deveria ser significativa. Não deveria ter manchas, deveria ser espiritual. It should be inspirational and it should be clear. Nos inspirar e ser clara. Meaningful, not trivial. Significativa, não trivial. Godly music will contain lyrics and instrumentation. A música de Deus conterá letra e instrumentação full of beauty, dignity, reverence and simplicity. Cheia de beleza, dignidade, reverência e simplicidade. Worthy in the praise and worship of God. Digna de louvor e adoração de Deus. So we're going to start listening to some music clips. Então a gente vai começar a ouvir alguns clipes musicais. Every song I play from here on out is considered or sold by Christians. Todas as músicas que a gente vai ouvir de agora em diante são consideradas ou são vendidas como cristãs. So, I want you to listen to it and I want you to be aware Escutem, estejam cientes o que ela faz você se sentir, que imagens vêm à sua mente. words, Eu quero que você agora seja um crítico de música não simplesmente alguém que consome. This particular song is considered Christian. Essa música em especial é considerada cristã. What was the body language of that song? Qual era a linguagem corporal dessa canção? Oh, wrath. Wrath, yes. What else? It's, it's, it's hard at first, I know. Aggressive. Aggressive, yes. Excellent. Uh, like a, a state of rebellion. Yes, yes. Very good. Maldade. Help me out. <laughs> Meaning... like something mean. Que tipo de imagem vem à sua mente? Oh, yeah. despair. despair. Mm -mm. Fight. So wait a minute. If they're gonna talk, this is a Christian band. Isso aqui é uma banda cristã? When you listen to that just in that little clip, does it make you think of, things of Jesus and God? Quando a gente escuta coisas assim, fa nos faz pensar em coisas de Deus? No, you're going to. It's just anger. Uh, raiva. It's opposite of God. É contrário a Deus. Yeah, but it's Christian. Mas é Christian? <laughs> God said, "I would that you were hot or you were cold, but because you are lukewarm, I will." <laughs> Deus disse que preferia que nós fôssemos ou quentes ou frios, mas porque somos mornos, Ele nos vomita de Sua boca. Se a gente está em chamas por Deus, se a gente conhece nossos princípios, não há dúvidas. A gente não confunde a mensagem, a gente não confunde as pessoas. Mas quando você está totalmente calmo to Deus. Mas quando você é totalmente frio para Deus. Worldly, você também não confunde a mensagem de Deus porque você é totalmente mundano. Fair? É. É por isso que Deus diz eu prefiro que você seja o quente ou o frio. God doesn't want you to be cold, but He would prefer that over being lukewarm. Ele não quer que você seja frio, mas ele prefere isso do que que você seja. Where we que take você morno. where we take some spiritual things and we take worldly things and we put it together and call it Christian music. Onde a gente mescla as coisas de Deus com as coisas do mundo e a gente chama isso de música cristã. Amen. Amen. Oh, well, they didn't say amen. Amen. Ah, yeah. No. <laughs> well, we got to start over. No, no. <laughs> they got it. <laughs> alright. they're in shock so let's it's the end of the world as we know it but i feel fine. É o fim do mundo, como sabemos, mas eu me sinto bem, diz a letra. Do you that this is a Christian band Sabia que é uma música cristã? É uma banda cristã? Playing a purely secular song at a Christian concert. Tocando uma música puramente mundana num concerto cristão. Because that song was played and, and created by the band that is their idol. Porque essa música foi criada pela banda que é o ídolo deles. Então, num show cristão, vamos apresentar aos jovens a música mundana, secular. Que escolha deplorável, perigosa. So, what was the body language of that song? Qual é a linguagem corporal dessa música ba, ba, que a gente ouviu? Qual é a linguagem corporal, diz o quê? Dança dance a ballad? Yeah, a dance ballad. Uh, what kind of environment do you imagine? Em que tipo de ambiente você se imagina quando escuta uma canção assim? Like this movement, and uh, yeah, head, yeah, head yeah, up and down. There's what kind of an atmosphere. Que tipo de atmosfera a gente tem então? Reverent worship? É uma adoração reverente? No. What kind of party? Uma festa? It's a party. É uma festa. It's the end of the world as we know it, but I feel fine. É o fim do mundo como a gente sabe, mas eu me sinto bem. Friends, it's the end of the world. We're almost there. I don't feel fine. Se é o fim do mundo e a gente tá quase lá, eu não vou me sentir bem. But it's to deny even what's Está é, negando as coisas que estão acontecendo. Amen pensemos Think of it. Think about what we're listening pensemos to. nisso que a gente está ouvindo. It could give you that whatever type attitude about the end of time. Talvez essa música nos dê uma atitude de ah, dane-se. É o fim dos tempos? It A atitude da música altera a nossa atitude. So let's contrast that. is is that meaningful that music we just listened to? essa música que a gente acabou de ouvir ela é significativa no não it's trivializing everything ela tá banalizando todas as coisas And here is this meaningful e essa aqui blessing May? meaningful, significativo assim ou não? Yes, sim. it was meaningful. Sim. And I can tell who of you know that song. E eu consigo ver que alguns de vocês aqui conhecem essa canção. Because it brought up good memories for you. I can see the smiles on your face. Trouxe boas lembranças deu ver o sorriso no rosto de vocês. And godly music. can encourage us to God. E essa música de Deus nos leva a Deus. Reading from 21 manuscript releases 130. I'm sorry. Um, in releases página 130. Those things which have been in the past will be in the future. Essas coisas que ocorreram no passado ocorrerão no futuro? Satan will make

Parecia que ela parece que ela era uma profetisa de Deus mesmo, viu? Ela foi profetisa de Deus e ela recebeu a visão do futuro. We're living in that future. Estamos nesse futuro que ela viu. This Está falando de nós agora mesmo. Has Será que Satanás fez da música um laço pela maneira como ela é conduzida? Claro que sim. Untainted, not worldly que não seja manchada, que não seja mundana. A música de Deus vai nos levar a pensar em padrões bíblicos, não vai nos fazer imitar o jeito do mundo. Philippians 4:8. Filipenses 4:8. Funny brother, whatsoever things are true, whatsoever things are honest, pure, lovely, of good report, virtuous If there be any praise, think on these things. Finalmente irmãos, tudo que é verdadeiro, tudo que é respeitável, tudo que é justo, tudo que é puro, tudo que é amável, tudo que é de boa fama, se alguma virtude há se algum louvor existe, seja isso que ocupe o nosso pensamento. So then let me ask you a question. If rock and roll has a bad reputation, uma ruim, should we be listening to it? Deveríamos ouvir rock and roll? According to the scripture, no. Because we're not supposed to think on these things. Ocupar nosso If pensamento com isso, Se tem uma má reputação. Então, eu não vou ouvir rock cristão porque tem uma má reputação. Essa é a minha convicção pessoal. Eu não vou ouvir músicas de rap de gangsters porque tem uma má reputação. Que Não seja verdadeira. Às vezes. Às vezes é. Não é pura. Não é pura. Não é não é Não é amável. So we can go and look at our music selection and just ask the question does it pass Philippians 4a? Se confere com o que diz em Filipenses 4.8. É isso que um cristão entregue a Deus faria. Não se engane. eu vou escolher. Eu ouço o que eu quiser. Deus conhece o meu coração. Deus sim conhece o teu coração e Ele está aterrorizado. Porque nós estamos trazendo coisas That we would have never brought in before. Porque nós estamos trazendo coisas para nossa vida que jamais deveríamos estar Because colocando. It's Porque está em todas as partes. And we don't be weird or e a gente não quer ser taxado como estranho ou diferente por aí. So here's the question. Is this music untainted or is it worldly? A pergunta é: essa música não tem manchas ou será que ela é mundana? And what kind of attitude does this music have? Wait, let me let me pull my pants down a little bit. Oh, <laughs> I'll let you do the show. <laughs> Qual é a atitude que essa música traz? Rebel, rebellion. Rebellion, yes, yes. You can do whatever you want. Do whatever you want. Don't mess with me. Não mexa comigo. Eu controlo a minha vida. Yeah, I got this. Back away. In fact, <laughs> he's talking about Nessa letra aqui ele está falando de coisas de Jesus. Stuff here in this He says, listen to the attitude. And, and the, the spiritual pride. Olha só o orgulho espiritual que ele tem. I ain't dealing with you man. My mission is to put Jesus Christ on display. It don't matter you ain't even on my level anyway. Shut it down. <laughs> tá I mean he just What do you do with that? É. Can I have a Bible study, sir? <laughs> o que ele tá dizendo na letra assim? Eu não vou lidar com você, cara. Minha missão é colocar Jesus à mostra. Não importa quem você é. Cai fora daqui. Você vai querer ter um estudo bíblico com essa pessoa? No, it's a totally different attitude. É uma atitude totalmente diferente. And his mission is to put Jesus Christ on display, and he's acting like a gangster, yo. <laughs> <laughs> e a missão dele é colocar Jesus Cristo em evidência, mas ele atua como se fosse um gangster, yo. can you, can, <laughs> have you Can you even imagine? Dá pra imaginar? If Jesus was walking around going, yo yo, get out of my face. Jesus andando yo, assim, yo yo, sai daqui, sai do meu caminho. No, but, but we, we let music get away with it because it's a creative outlet. A gente deixa que a música, né, se safa com essas coisas, ah, porque isso aqui é um é poesia criativo, liberdade poética. No, no, não, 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 We should rightly represent God in everything, including our music. A gente deveria representar bem a Deus em todas as coisas, inclusive na nossa música. I don't serve a gangster God. Eu não sirvo um Deus que é um gangster. I serve a pure, holy God. Eu sirvo um Deus puro e santo. Amém. And I will worship him, him in the beauty of His holiness. Eu vou adorá-lo na beleza de sua santidade. I'm not gonna walk around with an attitude and, and try to win you to Christ. Yo, yo, get over here, we're gonna have a Bible study. Get over here! aqui, chega, mais, chega mais, que a gente vai ter um estudo bíblico. It's foolishness, yeah. It's foolishness. Let's skip to the next slide. Go down to three. Okay. Spiritual, not carnal. Godly music will promote and accompany a lifestyle of godliness and modesty, encouraging the spirit. Espiritual e não carnal. A música de Deus vai promover e vai acompanhar um estilo de vida de piedade, encorajando, encorajando modestamente o espírito. It will not encourage aggressive. Or sexual acts or promote carnal Encorajando a modéstia e o espírito, não vai encorajar a agressividade ou atos sexuais ou promover o comportamento carnal. So again, what's the body language of this song? Mais uma vez, qual é a linguagem corporal desta música? So she's singing Jesus. Ela tá cantando para Jesus. I love you, I love you, I need you, I need you. Eu te amo, te amo preciso de você, eu preciso de você. So she's singing very sensual and sexual. E ela canta de maneira muito sensual. Even the way she's singing Até o jeito que ela canta. I love, I love, I love. <laughs> so it's very popular. It's very popular to get very breathy with your with your vocals. Or to even to even kind of grunt like ah, ah. É, é, é cantar, ah, assim. it's very sensual and sexual. É muito sensual, é muito sexual esse tipo de so, no married man, Nenhum homem casado. No man, nenhum homem solteiro. No man, nenhum homem vivo. Precisa ter uma mulher cantando aos seus ouvidos desse jeito. And no woman needs it either, e nenhuma mulher precisa disso também. Because She is entering into that personal space Porque ela está entrando nesse espaço pessoal Onde somente a sua esposa Você sussurraria dessa maneira my personal space. Ela está violando o meu espaço pessoal It's highly inappropriate. É muito in inapropriado It's mas. <laughs> ah, I'm it. eu não estou nem decretado. Amém, Jay. Eu estou gostando do show. Estou <laughs> nos bastidores aqui. So, here's a rule. A listen. A listen. regra é a seguinte. Vamos ouvir. Don't bring sexy to church. Não traga essas coisas sexy para a igreja. Amen. Amém. Amém. Yeah. No matter what you're dressing and wearing Não, or what you're singing. Or how you're talking. Nem como você fala. <laughs> no sexy at church. Nada de sexy na igreja. Yes. You know I'm right. let Let's go to I'm having to go through this very fast. A gente tem que passar, infelizmente, muito rápido. mais exemplos, mas a gente não vai ter tempo. Inspirational not degrading A música que inspira, mas que não degrada. Godly music will be expressive of the peace that accompanies the Christian life. A música de Deus vai expressar a paz que acompanha a vida cristã. It will not emphasize the clamor, the confusion, or the din, the turmoil of the world. Não vai enfatizar o clamor, a confusão, a turbulência que há no mundo. This particular band has, is so wildly popular. Essa banda em específico é muito conhecida. And they're talking about their relationship in drug language. E tá falando do seu relacionamento em linguagem de drogas. It's just this. It's just terrible. Parece, isso. And now you're taking the the lyrics aren't even overtly Christian anymore. A, agora a letra já nem é mais I don't want to live. I don't want to breathe, lest I feel you next to me. eu não quero viver eu não quero mais nada a menos que você esteja perto de mim você está falando de Deus do diabo de uma mulher de quem We don't know. a gente nem sabe so now if you have worldly music agora temos uma música mundana with lyrics that are not expressly God what do you have? com uma letra que nem é de Deus o que é que temos então temos <coughs> música mundana música satana sendo vendida como música cristã. Arigato. Is this making sense? Está fazendo sentido. Eu fico louco com essas coisas. Because, é amen. <laughs> so think about this. E agora nisso aqui. Pense nisto. Do we take drugs to win drug addicts to Christ? Será que a gente usa drogas para ganhar os drogados para Cristo? No, that's silly. Não, isso não faz sentido. Do we use foul language to witness to those who curse? Será que a gente usa uma linguagem cheia de palavrões para. Testemunhar aqueles que Do falam palavrões. A gente rouba para nos identificarmos com os ladrões? To, to, uh, A gente cria uns umas imagens uh, pornográficas para apresentar Cristo àqueles viciados em pornografia? Then why is it okay in our church? To use carnal secular gangster or angry music to gain a hearing with the world. Então por que não tem problema? Porque é normal na nossa igreja usar uma música carnal, secular, de gangster, cheia de raiva para ganhar as pessoas. It's not okay. God is misrepresented. Isso não é normal. A gente está causando uma falsa representação de Deus. And as for me and my house, we will serve the Lord the way the Lord wants to be served. E eu e minha casa nós serviremos ao Senhor da maneira como o Senhor quer que nós o servamos. Amém. Enough!

não perceba que precisa fazer algumas mudanças. e Isso é bom. Nossa última amostra de música. Godly music will contain lyrics and instrumentation that are full of clarity. Beauty and dignity, worthy in the and of God. A música de Deus vai conter letra e instrumentação cheia de clareza, beleza, dignidade, digna do louvor e da adoração de Deus. The, genre or the style of music will not cloud or the, of the music. O gênero ou o estilo da música não vai confundir a mensagem dela. Have you ever heard of the Já ouviram o hino Quão Grande És Tu? Is it good? É um bom hino, sim? Yes. Is the music good? A música é boa? Are the lyrics good? A letra boa? Friends, you can change the body language of any song and you can make it beautiful or you can ruin it. Amigos, você pode mudar a linguagem corporal de qualquer música e torná-la linda ou pode arruiná-la. I'm going to play a medley several different songs now. Vou tocar um medley várias canções diferentes. And it starts out good. E começa bom. It's God honoring. It changes to a country-type music. country. It's still beautiful and works. And then it starts to go in different directions. If you get distracted by what's going on with the music bed or the body language, just raise your hand once and you can put it down once you get distracted. Se em algum momento você começar a se distrair né, pela linguagem corporal da música, pela a, a, a base musical dessa música, você levanta a sua mão uma vez e já pode abaixá-la. Porque essa música deveria dizer quão grande é Deus, és tu Deus. Mas pela maneira como a música é conduzida, isso pode nos afastar de Deus e nos atrair. Aos músicas Oh Lord my God When I in awesome wonder Consider all the worlds thy hands have made It's good I see the stars boa música I hear the rolling thunder It's gonna change Vai mudar To more country, but it's still good. Then sings my soul, my Savior God to Thee. How great Thou art. It's reverent, it's beautiful. It's reverent, it's beautiful. The mouse. Shouts of acclamation and take me home. What joy shall fill my heart?

Don't you ever let anybody tell you nunca the music bed doesn't matter. Nunca que alguém lhe diga que essa, essa base musical não importa. Amen. Amen. Here's our last scripture, and we will be done. Our time is gone. I apologize. I'm running a little late. Maranatha, page two thirty-four. Tá na, no livro Maranata, página 234 A bedlam Uma de ruído choca os sentidos e perverte aquilo que se devidamente dirigido seria uma bênção Listen the powers of satanic agencies blend with the din and noise to have a carnival and this is termed The holy Spirit's working as forças das instrumentalidades satânicas misturam-se com um alarido e barulho para ter um carnaval e isto é chamado de operação do espírito santo the holy spirit never reveals itself in such methods o espírito santo nunca se revela dessa maneira so friends when we're doing this in our churches it's not the holy spirit's blessing. Amigos, quando a gente faz essas coisas na nossa igreja, não é o Espírito Santo se revelando. It's a manufactured holy spirit emotional experience. É uma experiência emocional fabricada. This is an invention of Satan to cover up his ingenious methods for making of none effect the pure sincere elevating ennobling, sanctifying truth for this is Essa é invenção de satanás para cobrir seus métodos engenhosos para tornar sem valor a a verdade pura, sincera, elevadora e santifica e que santifica para esta época. People have come to me and said, but I was at a Christian rock concert and I met God there. Ah, eu estive num show cristão. As pessoas me dizem, eu me encontrei com Deus ali. That's because God's powerful enough to work in spite of the foolishness. That show de rock cristão. cristão, isso é porque Deus é poderoso o suficiente para, a despeito do rock, ele atingir as pessoas. And just in case we weren't clear, should we be using this kind of music? E será que a gente deveria usar esse tipo de música? She says, no encouragement should be given to this kind of worship. Ela diz que nenhum encorajamento deveria ser dado a esse tipo de adoração. Are you and I going to be those people that will say enough of the world and I want God? Será que você e eu seremos essas pessoas que dirão chega com essas coisas do mundo eu quero a Deus? Because that's who God's looking for. People that will stand for the truth though the heavens fall. Pessoas que estejam de pé pela verdade, ainda que caem aos céus. Deus abençoe vocês e eu espero que vocês estejam de pé com Ele. Amém. Deixe as coisas do diabo lá fora and bring the things of God in here. e tragam as coisas de Deus para cá para dentro. Vamos orar. Querido Pai que está nos céus, nós estamos em guerra. We recognize it. Nós reconhecemos isso e Pai, nós queremos Be prepared for battle. E Senhor, nós queremos estar preparados para a batalha. So por meio da tua graça, do teu poder, Senhor, ajuda-nos a rejeitar o mal. Help us to delete whatever we need to delete. A remover aquilo que precisamos remover. Help us to have your pure eyes and avert our eyes from whatever we need to. A ter os teus olhos puros, Senhor, e desviar os nossos olhos do que não precisamos ver. And give us courage to bring others along with us. E dá-nos a coragem e a ousadia para trazer outros conosco. We pray this in Jesus name. Oramos tudo isso em nome de Jesus. And for his sake. E pelo seu nome e amor. Amen. Amém. God bless you and may your name's remain in the book of life. Deus os abençoe e que seus nomes permaneçam no livro da vida.